I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear. ステージか。俺はブッシュローさん。ベルゼ選手前へ。 Escuta aqui, eu tô cagando pra esse papo de homem e mulher. Vocês que se divirtam com essas coisas. Eu amo, não cuido de mim e me sinto bonita. E me amo ainda mais porque sou forte pra caramba. Me respeita! Porque eu sou no Barakugisaki. Sem reclamar, a metade é sua. Fala sério, só essa sacola aqui é minha. Se deixar cair umzinho só, eu te mato. Tá bom. Eu falei que o jogo é impossível. Se tivesse falado com peitões, eu teria te matado. Coisa nenhuma. Tá voando só porque a gente vem da roça, né? Por isso que você não pega ninguém. You are my obsession. Toma porradão, socadão, porradão, porradão, socadão, toma de imoto. Toma porradão, socadão, porradão, porradão, socadão, toma de imoto. Toma porradão, socadão, porradão, porradão, socadão, toma de imoto. Paga de malandro comigo, paga de moleque crescido, paga de pivete bandido, bad boy destemido. Mas truque, cê não é nada disso. Rainha da parada, deixo as minas encanadas, cortei uma drip. Mas querem me dar porra. Machuquei meu dedo. Ah, deixa que eu dou um beijinho. Beijinho pra quê? Pra melhorar, ué. Um tempo depois. Dom, eu preciso que você me dê um soco na boca. Será que eu tô sonhando? Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling.
There's no escape. I can't wait to need a hit. Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it. Pensar um nome pro nosso clube. Boa! O que vocês acham de clube dos homens? A gente não é homem. Aí, tu tem uma carinha de psicopata, meu brother. Eu vou te falar um negócio.